Fala, futuros concursados da CEMED, da Prefeitura Municipal de Aracaju. Boa noite. Estamos aqui pontualmente às 18 horas com o nosso Como Gabaritar a Prova de Raciocínio Lógico, ó, da banquinha Sebraspzinha. Como é que eu vou gabaritar? Galera, primeiro, focar em questões da banca. CESP tem a sua jurisprudência. Segundo, resolver muito exercícios. Terceiro, tem que ter o domínio da parte teórica. Não é só ficar resolvendo exercícios sem o conhecimento da parte teórica, né? Porque às vezes dentro de questões você desenvolve né, um pouco da teoria. Mas é super importante você estudar a teoria da parte do raciocínio lógico. Né? Até mesmo a galera que já estudou, por exemplo, lógica na universidade, né? Por exemplo, na parte de metodologia, quem fez pedagogia. Estudou um pouco da lógica, quem fez matemática, estudou a lógica matemática, só que a forma como a banca cobra é diferente. E o mais importante para gabaritar essa prova é ter o método Sormon. Galera, fazer aqui um agradecimento especial, tá? Aos meus amigos professores, que são muitos, e vários amigos meus que trabalham tanto no estado, né, como escolas particulares estão fazendo por só gente ao todo nós já temos dentro dessa isolada 617 inscritos né e a gente dividiu em grupos grupo 1 um, tá e o grupo 2 que é o grupo é menor 617 inscritos o aulão do dia 26 presencial né que é um aulão pago até uma determinada data custava apenas 50 reais, já não tem mais vagas. Nós temos vagas para o aulão do dia 27, que vai ser no domingo. Então aproveite que ainda tem 48. Isso. 48. Então, quem tiver interesse, entra no grupo, tá? Ou então, manda um oi no zap 799. 99437475, que aí você faz a inscrição e entra no grupo. E galera, façam a isolada. Porque raciocínio lógico vai ajudar, tá? Então, façam a isolada online, teoria, questões, o grupo para os plantões de dúvidas não tem erro. Então, vamos lá. Gente, baixa o material que está na descrição do vídeo e entra também no grupo. O que, é que a gente vai fazer agora? Vou resolver algumas questões e mostrar que, se você não tiver o oinho de Tandera, você perde questões na prova. Teve uma questão agora recente do Sebrasp, mais de 80% da galera errou por falta de atenção. Quando eu digo que nós somos os mais atualizados e focados, preste atenção. Vamos embora. Gente. Questãozinha agora, ó, para auditor de controle externo, ó, do TCE. Ele diz assim, ó: Julgue o item a seguir relativo à lógica proposicional. Ele diz, ó: A sentença A pergunta: Qual é a real influência do mercado financeiro? na composição do orçamento estadual necessita ser respondida pelos secretários da fazenda dos estados brasileiros, ó, fecha aspas. É uma proposição lógica, galera. Muita gente já foi marcando errado. É uma pergunta, pergunta não é proposição. Errou, galera. Errou. Galera, ó, abre aspas, fecha aspas. Isso tudo é uma declaração que o cara tá afirmando. A pergunta tal necessita ser respondida pelos secretários da Fazenda dos Estados Brasileiros. Ou ela, de fato, necessita ser respondida, ou não. Ou essa informação, ou essa declaração é verdadeira, ou ela é falsa. Isso é uma proposição, ó. O item é correto. Agora, se ele colocasse só isso, ó. Só isso aqui, ó. E dissesse. Isso aqui é uma proposição, aí estaria errado. Porque aí seria uma sentença o quê? Interrogativa. Então, cuidado. O que ele está dizendo é o seguinte. Essa pergunta, ela necessita ser respondida pelos secretários da Fazenda dos Estados Brasileiros. Olha, veja que aqui termina em ponto final. Isso é uma sentença declarativa. Então, essa pergunta, ela necessita ser respondida pode ser que sim ou pode ser que não. Ou é verdade que ela necessita ou a frase é falsa. Então, isso aí é uma proposição item correto. Muita gente não leu com atenção, perdeu. Beleza? Então, item correto. Questão 2. Julgue o item seguinte relativo a lógica proposicional e a lógica de primeira ordem. A negação da proposição: todas as reuniões devem ser gravadas por mídias digitais é corretamente expressa por nenhuma reunião deve ser gravada por mídias digitais. Quem é meu aluno já sabe: eu não posso negar. Algo que generaliza com algo que generaliza. Eu não posso negar o muito com o muito. Eu sempre digo isso. Tem até professor já utilizando. Eu não posso negar o muito com o muito. Ó, você não pode negar o todo com o todo. Você não pode negar o todo com nenhum. Esse item. Ele já tá errado, mas vamos lá. Professor, e como é que eu nego tudo? Vamos dar só um exemplo. Se eu digo bem assim, ó, todo professor é rico. Se alguém quiser negar essa frase, basta mostrar que tem um professor que não é rico. Ele já desmentiu. Se eu tenho algum professor que não é rico, ele já tá negando que todo professor é rico. Não precisa eu dizer que nenhum professor é rico. Basta que eu tenha, no mínimo, um professor, algum professor que não seja rico. Acabou. Que eu já estou negando que todo professor é rico. Como é que eu nego todo? Você vai lembrar de Vera Verão. Essa é minha dica. Professor, quem é Vera Verão? Vera Verão era aquele morenão alto, né? Careca, que ele dizia assim. Epa! Bicha não! Eu sou uma quase mulher. A negação do todo é. Epa! Bicha não! Você troca o todo, pô! Existe você, troca o todo ou por pelo menos um, ou por algum, ou por a e nega o verbo, ou seja, ó, existe, ó, veja, existe, reunião que não deve ser gravada por mídia digital. Pelo menos uma reunião não deve ser gravada por mídia digital. Alguma reunião não deve ser gravada por mídia digital. A reunião que não deve ser gravada por mídia digital. Então, ó, era para tocar o todo por quem pelo menos um ó pelo menos pelo menos uma reunião não deve ser gravada por mídia digital alguma reunião não deve ser gravada por mídia digital a reunião que não deve ser gravada por mídia digital essa era a resposta. Sempre o muito eu nego com o pouco. O todo você nega com algum, pelo menos um. Existe e nego o verbo. Tá aí. Passamos pela questão número 2. Questão 3, do TRF. A partir da proposição: quem pode mais chorar menos. Que corresponde a um ditado popular, julgue o item. Se a proposição P for verdadeira, então o conjunto formado por indivíduos que podem mais está contido no conjunto dos indivíduos que choram menos? Galera, essa é uma questão que ele mistura diagramas lógicos. E camuflagem do então Eu já disse aqui. E quem tá no meu curso online, eu já disse, galera. O quem. Ele dá ideia de um sintão. Quando eu digo assim, ó. Quem não chora, não mama. O que seria isso? Se não chora, então não mama. Quem é Sérgio Pano? É brasileiro. Ou seja, se o indivíduo é Sérgio Pano, então o indivíduo é brasileiro. O quem. ele dá a ideia. de uma condição, né? Quando o cara diz. quem pode mais chorar menos. seria isso, ó. Se. um indivíduo pode mais, então esse indivíduo, o que? Chora menos, tá? Indivíduo especifica o sujeito, né? Então, se José pode mais, então José chora menos. O quem, ele dá ideia de uma condição. E na aula passada eu fiz uma questão que eu disse, galera, o sim então dá ideia do todo. Por exemplo, ó, se eu digo assim, ó, se um indivíduo é sergipano, então o indivíduo é brasileiro. Eu tô dizendo que todo Pano é brasileiro. Galera, é a mesma coisa. O sim então ele dá ideia de tudo. Todo homem é mortal, se é homem, então é mortal. Toda mulher é imponderada. Se é mulher, então é imponderada. O se, então, eu posso escrever como todo. E o que seria todo sergipano, é brasileiro? Seria isso, ó. O conjunto dos sergipanos dentro do conjunto dos brasileiros. Todo ségipano é brasileiro. O todo é um conjunto dentro do outro. Sempre a primeira informação dentro da segunda. Ó. Todo sergipano é brasileiro. O conjunto dos sergipanos está dentro, está contido nos brasileiros. E aí, galera, quando o cara diz assim, ó, se o indivíduo pode mais, então chora menos. É como se dissesse o seguinte, ó. Todo indivíduo que pode mais chora menos. O todo, gente. Sempre essa primeira frase tá dentro da segunda. Ó. Todo Sérgio Pano é brasileiro. Sérgio pano dentro de brasileiro. Então, ó. Quando o cara diz aí. Todo indivíduo que pode mais chora menos. São os caras. Que podem mais dentro dos caras que choram menos. Gente, está dentro é ser subconjunto, é estar contido. Então eu poderia dizer na prova: os caras que podem mais estão dentro dos que choram menos. Os caras que podem mais estão contido no conjunto dos que choram menos, os caras que podem mais é um subconjunto do conjunto dos que choram menos está contido está dentro subconjunto são frases equivalentes então ele diz que o que os indivíduos que podem mais Tá dentro, tá contido. É subconjunto dos que choram menos. Item correto. Galera. Aqui, ó. É exatas pra gabaritar. É trabalho sério. Nós não brincamos com sonhos. Foi o que eu disse a vocês, ó. Veja como a gente detalha aqui. E lá no curso você estuda a teoria. Beleza? Vamos lá. Questão 4, ó, que caiu em Barra dos Coqueiros. Eu já disse, ó. Todo A é B. Como é que eu represento o conjunto A dentro do conjunto B, ó? Todo A é B. A está contido em B. A está dentro de B. A é um subconjunto de B. Olha o que ele diz. A respeito dos servidores que trabalham em certa prefeitura, sabe-se que todos os servidores do setor de manutenção usam luvas. Todos os servidores que usam luvas também usam botas. Considerando essas informações, conclui-se que nessa prefeitura. É um probleminha de argumentação. Você vai desenhar os diagramas, as bolotas. Lembre que no todo, sempre a primeira informação está dentro da segunda. Ó. Por exemplo, todos os servidores do setor de manutenção, o quê? usam luvas, ou seja, eu vou botar quem? os caras da manutenção, botar assim, manutenção, ó, oh. todos os caras da manutenção usam luvas. É sempre o primeiro dentro do Segundo. E aí veja: ó, todos os servidores que usam luvas, o quê? Também usam botas. Então, galera, luvas aí tá dentro de botas. Eu tenho isso aqui, ó. Tá aí. Manutenção, que é o primeiro, tá dentro de luva, que é o segundo. Luva, que é o primeiro, tá dentro de bota, que é o segundo. Sempre a primeira frase, ó, o A, tá dentro do B. E aí, agora, eu quero a conclusão. Letra A. Todos os caras que usam botas usam luvas? Não. Esse cara aqui, por exemplo, ó. Ele está usando bota, mas não usa luva. Errado. Lady B. Todos os servidores que usam luvas são do setor de manutenção? Não, né, gente? Por exemplo, ó, esse cara aqui. Ele usa luva. Mas não é de manutenção. Está fora. C. Todos os servidores que usam botas são do setor de manutenção. Não, né? Esse cara aqui, ó. Ele usa bota, mas não é do setor de manutenção. D. Todos os servidores do setor de manutenção usam botas. Aí sim, gente, ó. Qualquer um que eu pegue aqui. Que seja do setor de manutenção, ó. Eles vão estar tá dentro dos que usam botas. Resposta. Letra D. Quem é meu aluno? Eu já dei a dica. Quando você pegar frases que aparece todo todo, você pode cortar as coisas iguais que aparecem antes e depois nas duas frases. Por exemplo, ó, usam luvas usam luvas eu posso cortar sempre quando eu tenho frases que tem todo todo por exemplo ó todo A é B todo B é C coisas iguais que aparecem antes e depois a conclusão é o que sobra ó todo A é C ou seja ó Todo servidor do setor de manutenção usa o que bota. Tá aí. Letra D. Tá vendo, gente? Questão que caiu na prefeitura, ó, de Barra dos Coqueiros. Show de bola. Tranquilo. A quinta questão. Considerando as características do raciocínio analítico e a estrutura da argumentação, julgue o item. O raciocínio nenhum peixe é ave. Logo, nenhuma ave é peixe é válido. Ou seja, você tem um argumento válido. Se você diz que nenhum peixe é ave, você pode concluir, né? o que vem depois do logo isso implica né podemos deduzir é a conclusão será que esse argumento ele é válido gente o nenhum a é b eu posso representar assim ó dois conjuntos separados que não se tocam nenhum a é b que é a mesma coisa de dizer que nenhum B é A. Nenhum flamenguista é vascaíno. Nenhum flamenguista é vascaíno. Então nenhum vascaíno vai ser flamenguista. Nenhum são dois conjuntos separados. Quando ele diz isso, ó, nenhum peixe é ave. Eu represento assim, ó. Aqui peixe, aqui ave nenhum peixe é ave Ou seja, peixe ave não tem elementos comuns. Logo, nenhuma ave é peixe, claro, gente. Ó. Oh. Nenhum A é B é a mesma coisa que nenhum B é A. Se nenhum peixe é ave, claro que nenhum ave vai ser peixe. Se essa premissa for verdadeira, a conclusão é verdadeira. Esse argumento é o quê? É um argumento válido, né? É um argumento bem construído e tem o que, gente? Correto. Item correto. Tá vendo? O nenhum, se você trocar de posição, a frase ela continua a mesma. Só alegria. E, gente, a última questão, ó, que é uma questãozinha envolvendo a parte de sequências. E foi para professor de matemática, ó. Vamos lá. A seguir estão apresentadas. As primeiras quatro figuras de uma sequência infinita de figuras, né? F1, F2, F3, F4, F5. Bem como as peças que foram utilizadas na formação dessas figuras. Considere que as demais figuras obedeçam a mesma lei de formação que tenha gerado as quatro primeiras figuras em questão. Você tem, ó. Quadrado branco, ó, quadrado pintado, triângulo branco e triângulo pintado. Beleza? E aí, o que é que ele diz? ó? Com base nessas informações, julgue o item seguinte: relativo a essa sequência infinita e aos tipos de peças que compõem as referidas figuras. A figura que está na posição. 223 dessa sequência tem menos de 460 peças do tipo quadrado. Vamos lá. Do tipo quadrado. Vamos lá. A figura 1 tem um quadrado. A figura 2 tem. 1, 2, 3 quadrados. A figura 3. 1, 2, 3, 4, 5 quadrados. A figura 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 quadrados. E ele quer saber... A que está na posição... 223. Gente, do 1 para o 3, eu somei 2. Do 3 para o 5, eu somei 2. Do 5 para 7, eu somei 2. Isso aqui é uma PA de razão 2. PA é uma sequência que de um termo para o outro, eu somo a mesma constante. Isso é uma PA de razão 2. Vou dar um bizu para você não decorar a fórmula. Ó você quer o cara que está na posição 223, sempre bote em função da primeira, seria 1. Um. Aí você pergunta assim: ó, PA. Você anda os mesmos degraus. Se você está na figura 1 um e quer chegar na figura 223. Para o 1 um chegar. Em 223, eu tenho que andar aí 222 casas. Quem são essas casas? As razões. As casas são as mesmas, então, ó, você vai ter que andar 222 razões. Ou então você pode pensar assim, ó, é só fazer 223 menos 1 dá 222. Então vai ficar assim. Ó. Quem é F1? Primeiro termo. 1 mais 222. Ó. Quem é a razão? 2. Gente, entre a soma e a multiplicação, você resolve primeiro a multiplicação. Né? Então vai ficar 1 mais 222 vezes 2.

Seis questões super atualizadas da banquinha. Então, galera, quem não tá no grupo aí, entra no grupo. Se quiser participar do aulão do dia 27, a gente ainda tem vagas. É só entrar em contato, tá? Com esse WhatsApp. Vamos quebrar a banca e garantir a sua aprovação. Gente, um beijão. Quem não tá inscrito no canal, ó, se inscreve, tá? Entra aí no grupo do Telegram, segue aí o Exatas pra gabaritar, ou então segue também o meu Instagram. O Instagram, ó, do Sou Mais Sormany. Um beijão a todos vocês. Muito obrigado de coração e vamos juntos. Valeu, galera. Bom restinho de sábado aí para vocês. Valeu. Fui.